Fala galera, a loja acabou de atualizar, olha só, faz menos de um minuto que a loja atualizou. Não esqueça, código GabrielGF na loja, eu vou ficar muito feliz, me ajuda demais, que Deus abençoe todo mundo que tá acompanhando. Bom, pacotão do The Weeknd, eu já mostrei pra vocês, tanto os itens dentro do jogo, graças a Epic Games me enviou adiantado, muito obrigado galera do Fortnite Brasil, obrigado Epic Games, tamo junto. E bom, como vocês podem ver aqui, as músicas... Não, eu não posso deixar aqui, senão vai dar direitos autorais, eu acho, né? Mas bom, tem aquelas musiquinhas que vocês pausam ali, beleza? Pacotão Diesel aqui na nossa loja, temos também a Ciclone por 2050, temos o Jäger aí por 2500, temos a Assassina Ártica por 1200, temos também aqui a skinzinha do Coringa, aí por 2000 V-Bucks, ok? Temos a Wukong por 2000, temos Jonas o primeiro, temos também a Sirene... Brabo demais, temos símbolo sombrio e temos aqui também a trovejareta com a bombardeira sombria e o pacote dela custando, ô louco, 300 V-Bucks? A picareta tá por 300 V-Bucks, cara. Dá pra mim pensar em comprar, que eu vou ter todo o pacote. Que legal, pacotão brilho neon, temos as luzes noturnas, show de luzes, temos o bastão luminoso e também temos a passageiro brilhante. Ok, a silenciosa. Beleza, salsichado. Ok, sonho, arcana. Olha, os itens de Natal. Que legal. E aí, o que, que vocês acham, galera? Fala pra mim aí. Que legal os itens de Natal, mano, que chegou agora. Olha só. Caraca, aquela fileirinha ali de cima tá legal, hein. Olha, mano, My Hero Academia voltou pra loja. Aqui na parte de baixo, olha. Caraca. Da hora. Ó, os itens aí separados pelos seus V-Bucks. Pera aí, o símbolo da paz. Top. Ó, Força G ali, Alma Tarita. Olha. E aí, o que, que vocês acham, galera, dos itens aí do My Hero Academia, velho? Vocês curtem? Dança do festival. Olha. Caraca, Minashido. Caraca, que legal. Isso daqui não é novo não, né? Eu não sei se é novo, aquela última fileira ali. Mas e aí, o que vocês acharam? Código GabrielGF na loja. Não esqueça, eu tô postando um monte de vídeo de Lego, tá? Pra vocês completarem tudo, todos os locais de tudo. E é isso, código GabrielGF na loja. Fiquei com Deus e agora comenta aí o que você achou da loja. Comenta aí.